Olá, boa noite, tudo bem? Bem-vindas, bem-vindos ao terceiro e último dia da nossa maratona, tudo sobre a criação de produtos para a internet. Essa é uma iniciativa da EBAC. Bom, antes de eu dar sequência no evento, começar o terceiro e último dia da maratona, eu queria que vocês me confirmassem, por favor, se vocês estão me vendo bem, estão me ouvindo bem, se o vídeo está chegando, se o áudio está chegando. Vocês podem me contar isso, por favor? Enquanto vocês me confirmam se estão me vendo e estão me ouvindo, eu vou aproveitar e vou me apresentar também. Prazer, eu sou o Fernando. Se você veio aqui ontem e anteontem, você já me conhece e sabe que eu vou ser o facilitador, o mediador do evento de hoje. Ou seja, eu vou ficar de olho o tempo inteiro no chat e se você tiver alguma solicitação, alguma dúvida, manda no chat que eu repasso para o convidado, que eu tento resolver. Enfim, nosso principal meio de comunicação vai ser justamente o chat. Então, desde já, já vão se acostumando a usar ele. Deixa eu confirmar se vocês estão me vendo, me ouvindo bem. Deixa eu ver se o chat está me respondendo isso, que aí eu já. Bom, Gisele me deu boa noite, Natália disse boa noite e bora para o terceiro dia. Rodrigo confirmou que está me vendo e me ouvindo, será? Eu acho que sim. Bom, está todo mundo aqui se comportando bem no chat, sinal de que não está nenhum delay, nenhum problema. Então eu vou seguir, tudo bem? Qualquer coisa vocês me avisam pelo chat e a gente continua conversando, tá bom? Bom. Ih, alguém me falou alguma coisa. Sabe como desde janela? Ah, estamos dando boa noite só. Ok, pessoal, então acho que a gente tá junto. Deixa então eu começar a contar para vocês um pouquinho mais sobre os anfitriões da noite de hoje. Esse evento é um oferecimento da EBAC, que é uma escola. Agora sim. Que é uma escola de arte e tecnologia que oferece cursos de iniciação e de especialização. Isso nos formatos presencial, online ou híbrido. E o grande diferencial da EBAC é que ela não vende somente cursos para vocês. Ela acompanha vocês na busca pelos seus sonhos com um time de professores de altíssima qualidade que desenvolvem cursos com conteúdo aprofundado e totalmente focado na prática. A cada módulo, você vai ter o acompanhamento individualizado dos tutores que vão te ajudar a melhorar a cada exercício. Além disso, a EBAC tem mais de 40 empresas parceiras que oferecem cases reais para os exercícios finais de curso, que presenteiam os alunos e as alunas com licenças de uso de software e que ajudam no desenvolvimento das aulas. O evento de hoje, essa noite, está conectada justamente ao curso de UX Research da EBAC, que é um curso criado para te ensinar a dominar os métodos de pesquisa que revelam as necessidades e os comportamentos do usuário, otimizando a experiência do cliente e criando soluções que impactam positivamente nos negócios e na sua carreira. Se você quer trabalhar com a pesquisa aliada à experiência do usuário, se você quer começar a trabalhar no mercado digital, ou se você quer conseguir um novo emprego nessa área, então esse curso é feito para você. Se vocês estão aqui hoje, eu tenho a impressão de que vocês são interessados, são interessadas em trabalhar no mercado de produtos digitais, e eu queria então, como eu fiz ontem e anteontem, conversar com vocês sobre as habilidades que se buscam num profissional de UX Research. Então, pensem aí se vocês têm essas habilidades, estão gabaritando essa lista, tem tudo que está sendo solicitado. Se vocês têm a maioria, mas querem conquistar outras, tem todos, mas querem lapidar ainda mais, enfim, eu vou dizer quais são elas e vocês pensem aí como é que vocês se identificam com esse perfil. Eu vou contar então para vocês que um UX Researcher é um profissional que trabalha de forma colaborativa com as equipes que são multidisciplinares. É alguém que planeja, que aplica e que analisa as pesquisas com os usuários e que organiza os dados e as informações, desenvolvendo uma escuta empática com as pessoas e aprimorando as suas habilidades comunicativas com foco na investigação e na resolução de problemas. E aí? Você identificou com essa lista de habilidades? Você tem isso já dominado em você? Tem quase tudo? Me conta que eu vou querer saber um pouquinho mais depois. Mas aproveitando que a gente está falando de vocês, para eu conhecer quem que é o público de hoje, eu queria que vocês contassem para a gente aqui no chat, para a gente já continuar navegando bem por ele. Me conta, número um, se você só veio no primeiro dia da maratona, ontem não conseguiu vir, mas hoje está de volta. Me conta dois, se você não conseguiu estar no primeiro dia, mas teve ontem, teve hoje e está preparado para o nosso convidado. Me conta três, se você está aqui pelo primeiro dia, não teve ontem, não teve anteontem, mas hoje está aqui,
e está preparadíssimo, ou quatro, se você veio nos 3 dias, veio no dia 1, no dia 2 e hoje está aqui também para encerrar o evento. Então me conta, veio só no primeiro dia? Veio só no segundo? Veio só hoje? Veio nos 3 dias? Me conta que eu quero saber com quem que a gente está falando e como é que eu consigo deixar vocês confortáveis no evento de hoje. Bom, a Natália, Sandney, Poliana, todos quatro aqui. Então, galera que está desde o dia 1, Luana também, quatro, todo mundo aqui, ó, afiadíssimo. Aline é três, então, Aline, seja bem-vinda, bom ter você conosco. Pessoal, façam a Aline sentir em casa. Isadora, bom, tá todo mundo aqui desde o primeiro dia. A Laura, dois, então também tá. Bom, já é de casa também. É bom ver que tem muita gente aqui, porque então vocês já sabem como funciona o evento e a importância que é vocês estarem ativos e ativas no chat. Não se esqueçam de mandar perguntas para o convidado, não se esqueçam de avisar se estão querendo que a gente se aprofunde mais em alguma coisa, porque é muito mais legal quando deixa de ser um papo só entre eu e o Thiago e vira um papo entre eu, o Thiago e vocês. Então, o chat está aberto para vocês. Para quem já veio aqui desde o primeiro dia ou desde ontem, já sabe, mas quem está chegando agora talvez vá gostar de saber que quem está aqui com a gente hoje tem uma série de vantagens, como, por exemplo, um desconto super especial para o curso de UX Research. Se você é que nem eu, que ouviu a palavra desconto e já fica de orelha em pé, já fica super interessado, interessada, curioso, curiosa, aqui embaixo da minha janela tem um botão onde você pode clicar e já garantir esse desconto para você. Depois você fica relaxado, relaxada, só ouvindo o Thiago falando da carreira dele para a gente. Se você também já está interessado em se matricular, viu que esse curso de UX é o que você está procurando, a EBAC também te dá um brinde para turbinar a sua carreira. E quem já veio aqui no dia 1 e 2 sabe que no final do evento ainda tem um presente deixado pelo convidado para vocês. Então, vocês já sabem mais ou menos que presente é esse, sabem que nos últimos minutos eu solto isso no chat, então vale a pena ficar até o final. Então, clica no botão, garante o desconto, espera um pouquinho para saber que brinde é esse que eu vou falar. E espera até o final do evento, porque tem um presentaço que vocês sabem, vale a pena esperar. Bom, também vou falar então do convidado de hoje, que é o Thiago Marques, que é coordenador de UX Research na Hotmart. Ele está no mercado de tecnologia há mais de 10 anos, e um dos objetivos profissionais dele é utilizar o design e a tecnologia para facilitar a vida das pessoas e entender como elas podem ser beneficiadas com isso, pensando em colaboração, inclusão e na sociedade. Isso é só um apanhadinho geral da carreira dele, ele vai contar muito mais pra gente, mas é bom já saber que o cara tem isso como objetivo e que isso é um objetivo possível para UX researchers. Também quero contar para vocês do que a gente vai falar hoje. Então, hoje, no último dia da maratona, a gente vai ver a importância da pesquisa com as pessoas usuárias, a gente vai discutir métodos e abordagens. A gente vai entender como planejar e como aplicar as pesquisas, além de ouvir falar sobre o mercado de trabalho e de dicas de um profissional do Quilate, do convidado de hoje. Então, a gente vai abordar esses assuntos, além de tudo mais que vocês jogarem no chat para a gente. Bom, então já me apresentei, apresentei a EBAC, apresentei o curso, apresentei o convidado. Acho que é hora da gente conhecer ele pessoalmente. Então, Thiago, você pode ligar sua câmera, pode abrir o microfone e vamos conversar. Aê, cheguei. Olá! Tá me ouvindo bem? Primeira Tudo perguntinha bem? que se faça, né? É o novo normal, né? Então, bom, estou te vendo bem, estou te ouvindo bem. Vou até tirar a minha tela para te ver e ouvir melhor ainda. E aí, eu queria começar do começo, que é agradecendo você por estar com a gente, por ter aceitado o convite, por estar topando compartilhar todo o seu conhecimento com a gente. Então, muito obrigado. E eu Isso. queria começar muito do começo, muito do básico, que é. Eu já te apresentei, já li um pouquinho da sua bio bem resumidamente, mas eu sei que é bem resumidamente. Você quer então se apresentar para a gente, contar para a gente um pouquinho da sua trajetória, contar como você chegou, onde você chegou até agora, quais são seus objetivos para o futuro, enfim, a gente quer te Tá, ouvir. Fernando. Primeiro, muito obrigado pelo convite, muito obrigado por estar aqui. É muito legal sempre compartilhar com as pessoas ideias novas, fazer essa troca, acho que ela é muito importante na vida, né, de um profissional. E bom, vou me apresentar, né? Meu nome é Thiago Marques, eu sou daqui de Belo Horizonte, nasci aqui, moro aqui. É, eu tô aí, igual você, né, você falou, eu tô há mais de 10 anos na área. É, desde lá, quando eu fui fazer faculdade, eu fiz faculdade, eu não fiz design, eu fiz ciência da computação, então eu venho dessa área. Então eu comecei a trabalhar em algumas empresas de tecnologia. E minha paixão, né, foi muito pro lado de IHC que a gente fala, né, interação humano-computador,
O lado de acessibilidade também bateu muito forte ali na época de faculdade, porque eu pude estar envolvido em pesquisas científicas na época, né, relacionadas à inclusão, à acessibilidade, então fui me apaixonando cada vez mais. Então acho que tudo começou aí, lá em meados de 2010, onde tive contato ali com pesquisas mais científicas na época, eu me apaixonei em descobrir pessoas, em conhecer histórias, conhecer as pessoas e trazer isso para o lado de tecnologia, né? O lado de desenvolvimento de produtos, né? Onde a gente desenvolve um produto para alguém, né? Então, e aí foi isso. Então, na metade ali da minha graduação, eu ganhei uma bolsa para estudar fora, então eu fui estudar nos Estados Unidos e lá eu pude fazer disciplinas que aqui, até então, no meu curso eu não iria fazer. Fiz disciplinas relacionadas à antropologia, relacionadas a aspectos cognitivos das pessoas. Eu estudei até o olho humano, pra vocês terem ideia, assim, de tão gosto de me aprofundar na parte humana, assim, né? Que eu não venho de uma graduação da área, né? Eu venho da tecnologia. E aí foi muito legal, eu voltei, formei, e aí nesse meio tempo trabalhei algumas startups, sempre ali, porque se a gente for trazer 2010 a 2014 ali, a área de UX Research, ela é existente, né? Há muito tempo. Só que aqui no Brasil ela não era tão disseminada como ela é hoje, né? A área de UX Research, o papel de um UX Researcher, né, de um pesquisador de experiência, era muito focado naquela pessoa que fazia um pouco de tudo, né? Hoje é muito legal que a gente tem esse mercado focado ali em UI, UX. Antigamente era webmaster, era web designer, né, que a gente tinha no mercado. Então é muito legal que pessoas foram se especializando em vários assuntos. E claro, isso é muito legal, né, que o mercado está pedindo muito essa questão também, né, de você se especializar numa área. E aí comecei a trabalhar na Hotmart, estou na Hotmart há quase 5 anos, então tem muito tempo, vários aprendizados, crescimento, muito legal. Que foi uma empresa que eu super me encontrei, assim, muito, muito bacana mesmo. E aí fui me especializando, né? Então, eu fiz ali... Aí eu fui buscando algumas formações que faltavam, né? Que eu não tive na graduação. Então, me especializando em um curso aqui, um bootcamp ali. Eu fiz um MBA em design de interação. E aí, recentemente, esse ano, eu falei, não, eu quero dar um passo a mais. Aí eu entrei no mestrado. Então, hoje eu tô fazendo mestrado em ciência da computação, focado ali em IHC e acessibilidade também. Então, ali estou ainda fazendo disciplina, descobrindo muita coisa nova, testando muita coisa nova, que acho que é muito isso. Eu não quero parar. Resumidamente, a vida profissional é essa, assim, dá um bem resumo mesmo, mas só para falar para a galera que, mensagem inicial que eu gostaria já de trazer, que para você ser um ex-researcher, você pode vir de várias áreas, né? Não tem uma especialização específica ali. Então, pessoas de várias áreas estão também conhecendo e vendo a grande oportunidade que essa área de UX Research tem, assim, só para começar. Não, e é bom você falar disso, porque é um assunto recorrente aqui nesses eventos, que é, nossa, eu comecei uma carreira, mas pensando em migrar, não sei se é muito tarde para isso, não sei se a minha formação é adequada. Então, você falando que tem várias portas de entrada e várias bagagens possíveis, é muito interessante, é um jeito muito bom de começar essa conversa. Sim, total. Eu queria aproveitar que a gente está também no comecinho do papo para fazer uma pergunta que eu acho que é essencial para criar um terreno comum para todo mundo, para quem já manja muito da área ou para quem está entrando agora. Minha pergunta seria, e eu queria ouvir das suas palavras como profissional, que é, na prática, o que, que é um UX Researcher? O que, que faz um UX Researcher? Tá, não, vamos lá. Muito desafiado essa pergunta, mas basicamente quando a gente fala de do que é um UX Research, né? Do papel da área de pesquisa de pessoas, usuários, vamos dizer assim, é uma pessoa que ela estuda outras pessoas, estuda como elas interagem com produtos, serviços, processos, e aí é legal que a gente depende muito de cada empresa, né? Tem empresas que têm um produto, aí a pessoa vai trabalhar em produto. Quando a pessoa tem processos, trabalhando muito ali com Agile, ou vários processos que existem aí no mercado, né? Não cabe o caso a gente aprofundar aqui, mas eu vou entender processos. E quando eu estou trabalhando com uma solução específica, com alguma coisa mais geral. Então, o nosso papel como UX Research é, primeiramente, entender as pessoas. Entender quem que é meu público. A gente vai aprofundar mais isso nessa conversa, né? Mas eu acho que é muito a gente entender as dores. E dessas dores a gente cria oportunidades, né? Então, acho que é muito legal isso. Então, para começar, entendimento de pessoas, como elas usam os produtos, serviços, interações, então é muito nesse aspecto. Só para a gente começar, meu Fernando. Ok, é um jeito bom de começar. Vamos então aprofundar um pouquinho, que é... Vou ver se essa pergunta já começa a aprofundar um pouquinho mais, ou a gente vai indo além. Eu queria que você contasse para a gente, pela sua experiência, sobretudo, por que, que é importante ouvir as pessoas antes ou durante o processo de criação de um produto? Fundamentalmente, qual que é a importância de entender, de ouvir, enfim,
criar essa compreensão sobre o outro. Legal. Eu sempre gosto de trazer algumas falas, algumas reflexões que a gente tem na área, que é o seguinte: quando eu estou criando um produto, eu não estou criando para mim. Uhum. Eu, Thiago, designer. Pode ser que eu estou criando um produto para mim, pode ser que eu estou criando um aplicativo aqui no meu celular, para o meu celular, que é só eu que vou utilizar na minha vida. Beleza, eu sou o público-alvo. Porém, na maioria das vezes, quando a gente está trabalhando na área, a gente está criando produto para outras pessoas. Então, essa é a primeira mensagem. Quando a gente cria um produto, a gente cria para outras pessoas. Então, por isso que é importante a gente ouvi-las, né? É muito comum no mercado não ter esse papel muito definido, não ter... Pode ser que a pessoa tenha um cargo de UX designer, por exemplo, só que ele tem um papel de UX researcher também, isso é muito comum. Mas, às vezes, esse papel nem existe. Aí, o que acontece quando a gente não escuta as pessoas? Produtos são criados com muitos vieses pessoais do desenvolvedor, uhum, da desenvolvedora, do designer, da designer. Então, quando a gente ouve pessoas, nós estamos tentando eliminar e diminuir esses vieses que a gente pode ter. Começando por aí, porque não sou eu, Thiago, profissional, que estou falando o que, tem que ter num produto, num aplicativo, num software. É o meu usuário, a minha usuária, a pessoa que tá utilizando o meu serviço, meu produto, que vai me falar o que eu tenho que fazer, né? O que eu tenho que melhorar. Muitas vezes a gente está dando manutenção em softwares, isso acontece bastante, tá? E aí tem até uma frase do... Eu anotei uns pontinhos aqui, gente, né? Eu vou ficar colando só para trazer para vocês. É o Daniel Furtado, do canal UX Now, referência na área, adoro demais. E ele inclusive postou hoje, ele falou assim, olha, design não é para o designer, design é para outra pessoa. Então a gente não está criando coisas para a gente está criando coisas para outras pessoas. Começando por aí. E a gente também tem que entender que quais são os principais problemas que as pessoas têm e ajudar a resolver esses problemas das pessoas, né? Não supor que um problema existe, que só, sei lá, um amigo meu tem esse problema, que todo mundo vai ter. Então, por isso que a pesquisa entra, a importância da gente entender um grupo maior de pessoas, entender um corte mais global, para a gente entender realmente se essas dores são verdadeiras, se elas existem, ou se é só uma suposição que está na nossa cabeça, porque a gente viu, porque o nosso amigo do lado falou isso, tá? E aí, por que é importante pesquisar, né? Tem vários pontos que eu gosto de falar. Por que que a gente faz pesquisa, né? Para começar, assim. Então, a gente está criando produtos. Primeiro, criar produtos que sejam relevantes para outras pessoas, né? Então, a gente escuta pessoas para criar produtos para elas. O segundo, a gente trabalha com usabilidade também, né? Então, a gente entender as pessoas, como elas utilizam, para criar produtos fáceis, né, de serem utilizados, para criar produtos agradáveis de serem utilizados. E o terceiro, a gente também, quando a gente está numa empresa, a gente também está pensando muito em negócio, a gente precisa pensar em negócio. E para criar produtos que para a empresa também consigam ter um retorno de investimento plausível, né? Que a gente consiga ajudar uma empresa também a melhorar ali a qualidade do seu produto, a qualidade da sua entrega para o mercado. Então, assim, são esses três pontos que a gente pode falar que a importância de ter pesquisa ali quando a gente está em um ambiente de tecnologia no geral, em criação de produtos digitais. Agora a gente começou a falar da pesquisa propriamente dita. A minha primeira pergunta, o que é mais curioso, é: em qual momento se deve pesquisar? Se isso é as primeiras etapas de um projeto e só nas primeiras etapas, se isso é na primeira metade e depois isso acaba, se isso é recorrente, como é que está esse processo? Eu falo que pesquisar ela tem que entrar em todas as etapas do desenvolvimento de um produto digital. Uhum. Então, inicialmente, eu até publiquei ontem, eu falei assim, gente, é muito importante a gente ter um esforço muito grande no início do desenvolvimento. Porque quando eu começo a desenvolver um produto, eu preciso saber realmente quais são as minhas dores, as dores das pessoas que vão utilizar, né, no caso. Então, eu preciso entender as dores das pessoas, então eu tenho que medir um esforço muito grande para, na hora do momento que eu começo a desenvolver de fato o produto, né, eu coloco a desenvolvedora vai colocar a mão na massa, ela consiga entender também que é muito importante a gente ter algo bem definido. Então, a questão da lei, quando a gente fala de design thinking, né, tem a questão da empatia, que a gente fala que é muito empatia, empatizar com a pessoa, é esse momento. Definitivamente é esse. Eu entender as pessoas, o que está rolando. Segundo momento, ideação, né, quando a gente entende todo esse problema, faz um recorte da pessoa, eu estou ali entendendo o problema, e a partir desse problema eu vou idear. Então, beleza, encontrei vários problemas. Nessa ideação aqui, eu vou criar algo para isso. Pode ser um software, pode ser um aplicativo, pode ser um PPT, pode ser o que for. Eu estou ideando. Pesquisa também é importante, porque a gente precisa testar isso com as pessoas. Então, a partir do momento que eu estou ideando, o próximo passo é eu testar. Então, eu vou atrás das pessoas. Beleza, olha, criei isso daqui, testa aí, vamos testar. É claro que não é desse jeito, eu tô falando muito por alto, é porque tem um roteiro por trás, tem todo o trabalho que o UX Researcher faz também.
E depois que o produto ele foi lançado no mercado, e aí? O papel do UX Research é avaliar como as pessoas estão trabalhando, como elas estão experienciando aquele produto. Então, o papel do UX Research é pegar toda a fase de desenvolvimento, o antes, o durante e o depois também, porque o depois é muito importante. A gente analisar o analytics que existe, fazer questionários, fazer entrevistas em profundidade com a pessoa, né, a todo momento. Então, é extremamente importante. Antes, durante e depois. Ok. E quais são as abordagens ou quais são os métodos de pesquisa que são mais comumente utilizados? Olha, eu separei quatro aqui para trazer para vocês, para a gente poder deixar as coisas mais claras. Então, O primeiro e o segundo é o quantitativo e o qualitativo. Quantitativo está relacionado aos números, né? Quantidade, números. Então, eu estou respondendo aqui com essa pergunta o que as pessoas fazem. Então, eu sei que, por exemplo, eu vou trazer aqui um site para deixar mais claro. Eu sei que 30% do meu público desse site é de Minas Gerais. Uhum. Então, é um dado quantitativo. Eu sei que 60% das pessoas que entraram nesse site vieram do Facebook, por exemplo. Então, eu uso algum software, tem vários de analytics, né? Então, eu consigo mapear isso quantitativamente. Agora, quando eu falo em qualidade, né, dados qualitativos, abordagem qualitativa, eu estou respondendo o porquê e o como. Se eu sei que 60% das pessoas, elas vêm do Facebook, eu quero entender por que essas pessoas vêm do Facebook, não vêm para o Instagram, pelo Instagram, por exemplo. Então, o quali vai no momento que eu, como research, eu vou atrás das pessoas e vou usar alguns métodos para poder entender diretamente a parte mais ali quali, que a gente fala qualitativo. Então, as duas primeiras abordagens, né? Quantitativo e qualitativo. Para o quantitativo, só para deixar claro alguns exemplos, analytics é uma ótima forma. Uma survey pode ser quantitativa também. Isso vai depender muito da abordagem que você vai utilizar e da forma como você vai analisar também os dados no futuro, tá? Perdão te interromper só um segundinho. Você usou um termo que é técnico que eu acho também importante traduzir para quem não é muito ainda do universo. Você usou o termo survey. O que, que isso significa na prática? Desculpa. Questionário. Na verdade, eu vou fazer um questionário para as pessoas. A gente tem um pouco a mania, né, Fernando? Desculpe, perdão. Imagina. Mas é bom também a gente conseguir traduzir esses termos para quem está chegando agora. Então, obrigado por ter traduzido. E aí, se por acaso algum termo aparecer muito técnico, eu te chamo para explicar você. Eu vou tomar esse cuidado da gente poder deixar mais claro. Então, survey questionário, basicamente. Ato de eu fazer perguntas para as pessoas e colher feedbacks e respostas delas. Basicamente isso. Então, tem várias ferramentas aí no mercado que a gente pode fazer. Depois, quem tiver mais curiosidade, pode me chamar, que eu super recomendo também. Tá? Então, vamos lá. Quantitativo e qualitativo foi isso que eu disse. Ah, o qualitativo eu não falei. A questão do qualitativo de métodos que pode ser utilizado. Então, por exemplo, uma entrevista em profundidade. Então, por exemplo, o Fernando está aqui, ele está me entrevistando. Então, ele está querendo saber de mim o que está acontecendo. É uma entrevista em profundidade que ele está se aprofundando a um termo comigo. E isso a gente faz bastante. Então, é uma forma da gente também, por exemplo, vou conversar com uma pessoa que usou um app que eu desenvolvi. Eu quero saber alguns detalhes. Então, é qualitativo. Né? Então, depois dessa entrevista, eu tenho todo uma imensidade de dados, né, que a gente colhe e a gente vai trabalhar em cima desses dados. Basicamente assim, tá? E aí, tem duas outras abordagens que estão muito relacionadas. Que é, a primeira é atitudinal e a segunda, comportamental. Uhum. Então, atitudinal, que é isso? É o que as pessoas dizem. Então, eu estou dizendo para você aqui que eu faço, que, por exemplo, eu acordo 6 horas da manhã e que eu vou para a academia. Eu estou dizendo para você. Beleza? Aí, cabe a você acreditar ou não acreditar, Fernando. A gente acredita, mas a gente precisa ligar os dados atitudinais com os dados comportamentais. Será que realmente o Thiago acorda 6 horas da manhã para ir para a academia? É uma mentira, eu não faço isso. Mas a gente usa os dados de quantitativos para poder comprovar isso. Então, não existe isso, mas se tivesse um chip no meu celular que comprovasse o horário que eu estava acordado, seria um dado quanti, que era um sim ou um não, por exemplo. Então, é muito nesse sentido. Atitudinal, a gente vai analisar o que as pessoas falam, qual que é os sentimentos dela, que é muito importante também. Então, quando eu estou entrevistando uma pessoa, eu quero saber o sentimento dela, por que ela está usando aquilo e por que ela não está usando, o que ela está falando, se ela está elogiando, se ela não está elogiando. E comportamental, não. Eu estou analisando por trás, o que tem detrás ali da ação da pessoa. Por exemplo, comportamental. Aí o comportamental eu posso ligar ao quant também, tá? Uhum. Por que eu posso ligar ao quant? Porque temos métodos quantitativos que vão nos ajudar a ter análises comportamentais. Então, o Analytics é um exemplo.
como eu falei antes, o analytics a gente consegue saber, por exemplo, o funil. O que é um funil? Né? O funil são as etapas que uma pessoa passa em um site, por exemplo. Então, tem só o site, bom, o Facebook. Então, a primeira parte do funil, login. Segunda parte, o painel. Terceira parte, talvez é uma comunidade. Talvez a pessoa, em vez de ir para uma comunidade, ela vai para o marketplace, né, que é a loja do Facebook. Isso é um funil. Então, o funil ele me dá dados quantitativos. Eu sei que a pessoa está vindo de um lugar, está indo para outro, e um outro público, de vez de estar indo para esse lugar A, vai para o lugar B ou para o lugar C. Então, a gente usa muito desses métodos. E aí, na surpresinha que tem no final para as pessoas, eu deixei uma referência ótima para isso, que é um quadro, exatamente um quadro dividido em quatro partes. E aí ele vai dar para vocês a parte quantitativa, qualitativa relacionada ao atitudinal e o comportamental, com os métodos de pesquisas que podem ser feitas em cada um desses quadrantes, que vai ajudar assim, a vocês a realmente escolher o que vocês podem fazer naquele momento da pesquisa. Okay. Falei demais, né, Fernando? Não, acho que está ótimo. E aí, o pessoal no chat também pode confirmar se está fazendo sentido, se querem que a gente fale um pouco mais devagar, aprofunde alguma coisa, volte algum tópico, por favor, vão dando tom para a gente também. Você usou uma palavra que eu gostei muito, que é escolher. E aí, eu queria saber justamente isso, assim, como é que é possível, se é que é possível, ou como é que você faz no seu dia a dia, para escolher qual é o melhor método ou é a melhor abordagem, ou abordagens, ou cruzar os dados em cada caso. Como se dá isso na prática? Legal. Na prática, para ser bem, bem prático mesmo aqui nessa questão, para as pessoas entenderem como que a gente faz no dia a dia. Eu gosto muito disso. Seguinte, primeiro, eu trouxe três pontos. Eu gosto. Okay. É perguntas, recursos e riscos, tá? Então, de perguntas. Eu quero entender que tipo de dado eu preciso descobrir. Começando por aí. Tá? Depois disso, quais são as perguntas da minha pesquisa? Com base nessas perguntas, eu consigo escolher. Beleza, será que com um questionário eu consigo responder? Será que com uma entrevista eu consigo responder? E aí eu vou analisar se eu quero um dado mais comportamental, se eu quero ver como as pessoas estão experienciando, ou se eu quero me aproximar delas e saber qual o atitudinal, né? Qual que é o que elas estão me falando. Então, primeiro começa pelas perguntas, o tipo de pergunta que você quer fazer. Então, beleza, eu vou começar uma pesquisa agora. Ah, eu quero... Gente, eu tô usando exemplos muito hipotéticos aqui, por isso que eu tô criando aqui na hora, no improviso. Tudo bem, tudo bem. Só para facilitar o entendimento. Então, uma pergunta. Eu quero entender... Vamos pegar um aplicativo de saúde. Uhum. Quantas pessoas estão deixando de fazer o download de um relatório que tem nesse aplicativo? Beleza. A minha pergunta foi, eu quero saber quantas pessoas. Talvez, nesse momento, é legal eu utilizar um dado quantitativo e entender via Analytics esses dados, né? O Google Analytics, por exemplo. Então, eu vou lá, vou entender como está a experiência da pessoa. Essa, tive uma pergunta, eu quero entender a quantidade, a porcentagem de pessoas. Então, eu vou usar um dado quanti. Mas se eu quisesse entender o motivo que as pessoas não fazem isso, o motivo mesmo, porque talvez está acontecendo algum problema. E aí, eu vou pelo dado mais qualitativo. Então, começa por aí, perguntas. Uhum. Segundo, recursos. Quando eu falo recursos, financeiro. Então, será que eu tenho grana para poder investir em uma pesquisa mais aprofundada? Porque a gente está envolvendo... Software, pode envolver um recrutamento externo. Então, eu preciso recrutar pessoas que hoje eu não consigo. Então, eu tenho que contratar uma empresa para fazer recrutamento. Em questão de orçamento também, né? Talvez eu preciso, enfim, alugar salas para poder fazer algo. Tempo também. Tempo é recurso, a gente fala. Uhum. Quanto tempo eu vou ter para fazer essa pesquisa? Eu tenho uma semana, eu tenho duas, eu tenho... 6 meses, um ano, vai depender muito. Então, é uma variável que a gente precisa olhar, a questão de recursos, né, que envolve grana e envolve tempo. E o último é o risco. Acho que para qualquer projeto, a gente sempre tem que mapear quais são os riscos que a gente tem ao realizar essa pesquisa, né? Quais são os riscos de eu ter uma suposição incorreta. Então, é um risco que eu sempre vou mapear. Olha, beleza, fazendo essa pesquisa para responder essas perguntas em X tempo, em 2 semanas... O meu risco é isso, em vez de eu fazer isso em uma semana. Então, a gente sempre tem ali que ter essa questão de dialogar com as pessoas, com os nossos... Aí, vou dar uma palavrinha que eu vou explicar, stakeholders, né? A gente sempre fala assim, o que são stakeholders? Mas são os meus clientes dentro de uma empresa ou clientes externos que eu estou atendendo, né? Eu estou fazendo uma pesquisa, provavelmente, que alguém me pediu para fazer. Então, essa pessoa, a gente fala que é o nosso stakeholder, tá? Só para explicar para a galera. É isso. Então, resumindo, né? As perguntas que eu quero fazer, os recursos que eu tenho relacionado a grana e tempo e os riscos que eu posso ter nesse momento também. Ok.
E acho que foi ainda mais legal quando você começa a trazer para a prática, mesmo que em exemplos hipotéticos, porque aí a gente começa a entender a dimensão do todo, ver a extensão desse trabalho e entender o processo sempre muito enriquecedor. Então, obrigado por isso. E aí, falando em dia a dia e prática, começam a aparecer dúvidas no chat que eu acho que são interessantes para a gente começar a colocar na nossa conversa também. A Isadora perguntou o seguinte: como é que se dá a relação entre o UX Researcher e o UX Writer no dia a dia do trabalho? Você acha importante que o writer aprenda sobre pesquisa também? E aí eu queria expandir um pouquinho a pergunta dela para: com quantas equipes você trabalha no dia a dia? Como é que se dá a sinergia com isso? Quem manda os dados ou as respostas para quem? Quem devolve para quem? Como é que é essa cadeia? Legal, nossa, muito boa essa pergunta. Foi da Isadora, né? Obrigado pela pergunta, Isadora. É uma questão que a gente discute sempre, né? A relação de UX Researcher com a UX Writer, né? Então, hoje, eu vou trazer minha realidade, que eu acho que pode facilitar muito, tá? Hoje eu sou líder de pesquisa na Hotmart, né? Coordenador, então eu coordeno pessoas, eu coordeno outros researchers. E tenho também uma coordenadora, uma líder de UX Writing, e ela coordena outros UX Writers. No nosso dia a dia, nós estamos sempre conversando. Então, a gente, a cada 15 dias, nós temos o nosso encontrão de UX Researchers com UX Writers. Por quê? Writer também faz pesquisa. Porque a Writer, ela está validando muitas questões de hierarquia, de arquitetura de informação, está validando as formas de apresentar, de se comunicar com as pessoas, e também elas estão pesquisando. Então, recentemente, tem um tempinho já, na verdade, eu ajudei uma Writer a fazer uma pesquisa para ela validar palavras, como as pessoas estavam entendendo possíveis palavras para nomear uma ferramenta específica. E aí ela me chamou: Thiago, você me ajuda a fazer? A gente chama de teste de lacuna. A gente mostra para a pessoa um texto e pede para a pessoa preencher aquele texto com a palavra que ela acha que deveria se que melhor se encaixaria. A gente fez uma pesquisa, um questionário online, usando uma ferramenta online para isso, mandamos ali para o nosso recorte, e depois que a gente recebeu esses dados, a gente analisou isso junto. Então, é uma forma da gente unir as forças, e como nós estamos entrando, igual eu falei lá no início, né, no Deus do início de um projeto, de um produto, a Writer também entra. Porque para a Writer, que vai ser a especialista que vai nos ajudar. Ontem a Blenda falou muito sobre isso Eu ia falar disso agora. na fala dela. A gente está muito conectados. Assim, ela trouxe a questão do tipo assim: a gente precisa sim entrar desde o início de um projeto, de um processo. Então, assim como a gente também entra, tá? Então, essa sinergia, ela acontece muito. E aí, Fernando, você me perguntou como que é quem me demanda, né? Quem demanda para a gente pesquisa, para onde que vai os dados e tudo mais. Isso, aí eu vou trazer o que a gente sempre fala, depende. Eu odeio falar isso, mas realmente depende, porque cada empresa é um caso, cada empresa tem sua realidade, sua quantidade de pessoas envolvidas. Hoje, o meu contexto, tá? Só para deixar claro para as pessoas, e também eu acho que eu gosto de falar assim como que é, porque outras pessoas se inspiram e tal. A gente trabalha cross-torres, né? A gente não está dentro cross-torres, eu falo o seguinte, deixa eu explicar. Nós não estamos dedicados a uma equipe específica. Então, nós estamos um pouco fora da equipe de produto e nós atendemos algumas equipes. É claro que, por exemplo, tem researchers que estão focando num consumidor, por exemplo, que é uma persona nossa. Outros estão focando nos creators, né, nos criadores, que é outro tipo de persona. Então, nós temos pessoas que são focadas, especializadas em um perfil específico de pessoas, mas nós temos pessoas também fora, trabalhando como um todo. Então, por exemplo, um projeto que a gente toca há muito tempo, que está super crescendo, que é de acessibilidade. Então, eu sou um dos researchers que também faz isso, então nós temos projetos relacionados à acessibilidade, nós estamos olhando por um todo. Então, isso vai depender muito de cada empresa, mas o nosso dia a dia é sempre assim. Sempre vem alguém de fora, algum PM, alguma writer, algum designer de produto, trazer para a gente ideias, trazer para a gente dúvidas. Então, a gente sempre gosta de, tipo assim, beleza, você tem uma dúvida? Nos envolve para a gente ajudar você a resolver essa dúvida, a esclarecer essa dúvida. Talvez é uma dúvida de negócio, talvez é uma dúvida, por exemplo, eu preciso desabilitar uma feature, por exemplo. Pode rolar. Então, será que realmente, se eu desabilitando essa feature, as pessoas vão sentir muito? Então, a gente precisa fazer uma pesquisa para isso. Então, é uma forma da gente ajudar o negócio, ajudar PM, designer, writer a responder perguntas que eles têm, para eles terem certeza, para eles terem confiança de que aquela ação que eles forem fazer, no fim, vai ser uma ação positiva. Então, a gente tenta minimizar cada vez mais essas dores futuras com a pesquisa.
Interessante ouvir você falando sobre isso, né? Porque para mim fica muito claro como os researchers ajudam na tomada de decisões e em minimizar os riscos, né? E como é importante justamente para que seja uma decisão consciente e não um passo passional, subjetivo. E é muito bom ouvir você falando sobre isso, porque a gente entende como vocês se integram ao todo e como é importante e como é integrado. Eu também estou falando um pouco sobre isso, porque o Lucas, que te elogiou, inclusive, no chat, falando que você manja muito, ele queria complementar a pergunta da Isadora. Assim, dentro desse squad de UI, UX, writers e afins, qual deles costuma ter mais contato com UX researcher? Tem alguém que é mais ou menos próximo de vocês? É uma proximidade muito similar? Vamos cair no depende? Como funciona? Não, acho que não decai no depende, Tá. porque é muito parecido, né? Quando a gente está desenvolvendo eu falo projeto, né? Produto e projeto, a gente fala de mercado também. Quando estamos desenvolvendo um produto no geral, nós temos ali as interseções, né? A gente fala as interseções de várias equipes, várias bolinhas que uma bolinha vai se cruzando com a outra. E aqui eu até vou incluir também, é um papel que não está tão próximo, mas é o papel da pessoa desenvolvedora, tá? A gente cada vez mais, é um grande desafio nosso, aproximar também a galera de desenvolvimento para dentro da nossa criação de produtos, porque são as pessoas que lá no final vão pegar o que a gente está desenvolvendo aqui, que o designer também está desenvolvendo, e vai colocar a mão no código para co deixar aquilo ali dar vida àquela nossa criação, né? Vamos dizer bem, bem superficial. Mas eu quero dizer, a gente são parcerias que a gente tem que fazer, que a gente precisa fazer no nosso dia a dia. O meu trabalho depende de um trabalho de uma writer, depende de um trabalho de um UX, de um UI, de um PM, de uma PM também, e no futuro de um desenvolvedor, desenvolvedora. Então, é muito importante a gente ter isso. Então, caso a sua empresa, o local que você está, não tenha esse contato próximo, vamos tentar criar laços. Eu acho que é muito importante criar esses laços entre essas pessoas. Porque todo mundo precisa estar muito próximo. Nós estamos ali encaminhando para um entendimento único de uma pessoa. Estamos criando algo para uma pessoa. Então, toda a equipe ela tem que estar ciente do que a gente está criando. Então, eu como pesquisador, eu estou trazendo os dados para as pessoas. E o UI e o UX, eles estão ali trabalhando na ideação, né, em tornar isso, tirar do papel isso tudo que a gente está criando. A writing, ela está desde o início, igual eu falei, acompanhando tudo, o processo inteiro. E o desenvolvedor, está no final. E claro, tem a pessoa de produto, né, um product manager, um product owner, que está nos ajudando ali a ver questões de prazo, que é muito importante também, a ver a distribuição de atividades, isso é muito importante. Então, eu acredito que são várias esferas que estão todas muito próximas. Obrigado pela pergunta, Lucas. Então, Isadora e Lucas, confirem para a gente se a gente conseguiu dar conta das perguntas. Querem que a gente volte um pouquinho nelas, passe mais tempo com elas? Contem para a gente. Enquanto nos respondem, a gente está aqui conversando há meia hora, passou muito rápido. Pois Passou. é, pois é. Isso é um bom sinal. Espero que para o pessoal também esteja passando assim rápido, porque é um sinal de que está bom de conversar e de ouvir. Eu tinha uma pergunta para fazer antes da gente ir para o intervalo, e a gente podia fazer isso então, se você acha que vale a pena. Olá. E eu acho que é uma pergunta muito ampla e que eu acho que é bom que ela seja ampla, porque a gente começa a tatear esse escopo todo. A pergunta é a seguinte: como escolher quem pesquisar? O que que é preciso levar em consideração na hora de escolher as pessoas a serem pesquisadas, as perguntas a serem feitas, os recortes possíveis? Pode falar um pouquinho disso? Claro, é uma questão muito muito pertinente, tá? No nosso dia a dia também. Por quê? A gente está lidando ali com um produto que, dependendo da empresa, não vamos falar dependendo aqui só para simplificar, tem vários usuários, várias pessoas que estão usando o meu produto. Eu não consigo. Ah, foi até engraçado, ontem eu estava lendo um texto que aí o rapaz falou assim, que nós não estamos fazendo censo. Não é isso. Eu não quero pesquisar todo mundo. Eu não tenho tempo para fazer pesquisa com todo mundo. Depois eu vou até deixar na referência também esse texto, que ele é ótimo. Massa. Mas basicamente a gente precisa entender como recortar as personas, né? Como recortar essas pessoas que estão usando ali. O meu produto então tem várias formas. Primeiro por persona. Então, se o produto tem personas, né? Que se foi desenvolvido, ótimo. Vamos fazer um recorte. Se não,
é importante também o research ajudar a construir essas personas, porque a gente sabe para quem a gente está desenvolvendo. Então, recortar por persona é legal, recortar por comportamento também é legal. Então, eu tenho ali uma segmentação por comportamento. Tem empresas que têm clusterização. O que é clusterização? É uma divisão que geralmente ela vem muito da área de negócio da empresa, que está relacionado a vendas da pessoa, né? Ao tanto de dinheiro que a pessoa gera dentro daquele produto. Se for um produto, claro que gera, enfim, benefícios, grana, né? E aí, clusterização, beleza, é uma pessoa que está que ela conseguiu entre, sei lá, R$1.000, R$3.000 está no cluster, R$3.000 a R$10.000 está em outro cluster. É uma variável que a gente pode considerar também, tá? Não só essa. Segmentação. Tem empresas que trabalham com segmentações também, está muito relacionado também, além de clusterização, relacionado ao comportamento também, muito junto com persona. E mais recentemente eu estou trabalhando bastante dessa forma, que é engajamento. Então, hoje eu tenho ali uma série de variáveis dentro do engajamento que eu considero nas minhas pesquisas, por exemplo. Eu sei que uma pessoa é muito engajada quando ela usou dentro do meu produto, sei lá, 5 ferramentas. Uhum. Ou então a pessoa que não está engajada quando ela clicou no botão de cancelar conta. Então eu consigo saber aonde que eu preciso ir, porque talvez eu estou indo para uma pesquisa que eu preciso entender o comportamento das pessoas que estão deixando de utilizar aquele produto. Então eu preciso fazer esse recorte para entender só com essas pessoas, tá? E aí, a gente, igual eu falei, né, a gente pode entrevistar, fazer pesquisa com todo mundo. Entrevista é só um método, né? Mas a gente pode fazer pesquisa com todo mundo. Só que a gente precisa muito, desde o início, saber para quem que a gente está fazendo pesquisa. Quem são as pessoas que estão ali conversando com a gente, tá? Mas, é claro, rola muito fazer, a gente fala muito, tem a Tereza, ela é uma pessoa maravilhosa, que ela fala muito de pesquisas contínuas, tá? Ela, se vocês pesquisarem, vocês vão ver vários artigos dela, ela é de fora do país, mas, enfim, usa a tradutora aí, que dá tudo certo, sempre dá certo no final, mas ela fala muito de pesquisas contínuas, a gente sempre está fazendo pesquisas com pessoas no geral, os nossos produtos, isso também rola, então vai depender do seu caso, mas a gente tem que ter na cabeça que é muito importante a gente saber com quem nós estamos conversando, com quem nós estamos pesquisando. Começando por aí. Seja persona, comportamental, clusterização, segmentação, engajamento. Então, isso é muito importante, tá? Então, a dica que eu dou é, saiba quem são essas pessoas, quem são essas divisões que existem no seu produto. Caso não exista, propõe de você trabalhar com isso também, que é um papel do research, fazer talvez uma pesquisa mais global para poder começar a segmentar essas pessoas. Usa dados quantitativos, caso existam. Em qualitativos também, e a gente sempre fala, quando a gente está fazendo uma pesquisa, né, beleza, eu fiz esse recorte, só que pode ser que sejam muitas pessoas, então eu tenho que ter uma amostra, né, então tem dados, tem cálculos estatísticos que a gente pode fazer, ou a gente pode usar ferramentas que existem no mercado para nos ajudar a calcular a amostra, beleza, meu universo de pessoas são 1.000 pessoas, mas, enfim, não tenho tempo, não tenho recurso para conversar, para fazer pesquisas com a 1.000. Talvez eu não consiga respostas das 1.000 se eu rolar um questionário. Mas, estatisticamente falando, a gente pode ter uma amostra. Então, dessas 1.000, se eu conversar, tem que fazer um cálculo, a gente pode usar ferramenta, mas se eu conversar talvez com 100 pessoas, já me basta, que esse grupinho de 100 já me representa o todo. Quando a gente tem aquelas pesquisas de eleições, que vocês devem ter já visto na televisão lá, beleza, constatamos isso aqui, 2% a mais, 2% a menos. Isso aí é uma análise estatística que eles fazem, a gente também faz isso em pesquisa. Então é muito importante também trazer para a galera que essas análises elas também estão presentes ali quando a gente está resolvendo ali nossa amostra, né, que a gente fala das pessoas. Ok. Acho que fica mais claro, fica mais nítido, acho que faz bastante sentido. E aí, aproveitando que a gente está conseguindo, me parece, se comunicar muito bem com o pessoal, eu acho que também valia muito a pena a gente começar a compartilhar o quiz com eles para a gente ver em que pé que a gente está, o que a gente pode voltar, o que a gente pode fazer. Então, quem veio aqui ontem, já conhece essa parte, que é justamente quando a gente compartilha algumas provocações que a pessoa convidada fez. Então, quem chegou hoje, eu vou explicar. Quem já teve aqui nos outros dias, já é de casa, sabe como tudo funciona. Mas basicamente responde para mim qual que você acha que está certa, qual que você acha que está errada, comenta com a gente para a gente ver como é que está rolando a construção de pensamento com vocês. Então, Thiago pergunta para vocês o seguinte, a abordagem de pesquisa que estuda o significado da vida das pessoas, as suas experiências, as suas opiniões,
seu sentimento e os seus pensamentos, além de ajudar a responder o como e o porquê. É qual dessas? É a quantitativa, alternativa A, ou é a qualitativa, alternativa B? Então, vou repetir enquanto vocês respondem. Se quiser também dizer por que vocês acham isso, fiquem à vontade. Então, vou repetir. A abordagem de pesquisa que estuda o significado da vida das pessoas, as experiências, as opiniões, os sentimentos, os pensamentos, e que ajudam a responder o como e o porquê é alternativa A, a pesquisa quantitativa, ou alternativa B, a qualitativa. Deixa eu ver como está no chat aqui, que eu repeti bem devagar para dar tempo do pessoal. Isadora respondeu com uma sequência de Bs, mandou uns 4 Bs, assim, numa vez só. Natália mandou B também. Débora mandou mais um B, então a gente está, assim, meio que unânime, que é a B. Tiago, é isso mesmo? É isso mesmo, a galera está super esperta aí. Exatamente, como eu falei, né? A gente, quando a gente trabalha no quali, é entender o como e o porquê as pessoas fazem, muito diferente do quanti, que a gente está entendendo o quê. O quali vai trazer para a gente esse como, né? Responder essas dúvidas que a gente ainda pode ter. Então, e eu gosto de falar, as pessoas falam, ah, eu vou fazer só quali, só quanti. Não, galera, vamos juntar os dois. Não tem problema, vamos juntar esses esforços, tanto da abordagem quali e da abordagem quanti, e fazer aí uma pesquisa que vai ter vários dados, vários insights muito maneiros, muito legais, assim, com essas duas abordagens. Então, com mais riqueza galera, de informações, né? Total. E a galera que respondeu, a galera tá muito esperta. Parabéns mesmo, é B, qualitativo. Pois é, a gente foi unânime aqui. Então, acho que o pessoal achou essa fácil. Eu quero ver se a próxima também eles vão achar fácil e a gente vai ter uma unanimidade nela. O Thiago comentou também que a gente falou sobre alguns métodos de pesquisa quantitativa. E a gente quer saber de vocês qual desses métodos não nos fornecem dados quantitativos. Alternativa A, teste A-B. Alternativa B, card sorting. Alternativa C, web analytic. Ou D, teste de usabilidade. A gente falou um pouquinho sobre isso. Se vocês manjam o que é o A, o que é o B, o que é o C, o que é o D, respondam aí. Se vocês não têm nenhuma noção do que é uma dessas, já comentem que a gente também vai abordando. Então, quem já quiser arriscar qual desses métodos não fornecem dados quantitativos, alternativa A, teste A-B, alternativa B, card sorting, alternativa C, web analytic, ou D, teste de usabilidade. Vamos ver se como é que o pessoal lida com essa. Então, deixa eu ver se o pessoal começa a responder. A Ana respondeu D para a gente, por exemplo. Ela acha que, então, a alternativa teste de usabilidade não está relacionada com a pesquisa quantitativa e não fornece esse tipo de dado. Vamos ver como é que o resto do pessoal comenta. Lisiane mandou B, Bruna mandou B, então a gente está aí entre essas. Débora também mandou B, então a gente está com uma predileção pela letra B hoje. Tiago, dá para dizer que é a B, dá para dizer que é a D, dá para dizer o quê? Olha, legal que muitas pessoas, né? Tiveram várias pessoas que falaram cada. Pessoas falaram B, né? Outras pessoas falaram D. Então, muita gente com B, viu? A Isadora mandou B de novo, a Tamides mandou B, então o pessoal está muito crente que é essa. É isso mesmo? Que é o B. Então, eu quis trazer essa questão porque todos esses métodos, eles podem sim trazer dados quantitativos. Então, foi uma grande pegadinha que eu quis fazer com vocês. Desculpa por isso, mas qual que é a mensagem que eu quero deixar? Enfim, quando a gente escolhe um método, a gente pode ser um pouco livre para a gente poder até, do quali, a gente transformá-los em quanti. Vou explicar. Por exemplo, muitas pessoas pensam que teste de usabilidade eu vou ter dados qualitativos, porque eu estou vendo uma pessoa utilizando um protótipo que eu fiz, né? E aí eu vou analisar ali o comportamento dela, sentimento, expressão, e eu vou deixar isso tudo escrito. Só que hoje a gente pode pegar isso e quantificar. Então tem vários tipos de escala, o SUS, se vocês precisarem, SUS no Google, teste de usabilidade SUS, por exemplo. Vocês vão ver que é uma forma da gente metrificar o teste de usabilidade através do quali, a gente quantificar ele, que aí eu sei através de pontuação como que está a usabilidade naquele protótipo que eu fiz, tá? Então, vamos lá. Teste AB, só para exemplificar para a galera, tá, Fernando? O que é o teste AB que eu não falei anteriormente? O teste AB é o ato quando eu tenho duas propostas diferentes. Então, eu tenho uma página A e uma página B,
eu vou colocar essas páginas no ar, eu vou lançar elas. E aí, 50% do meu público vai ver o A, 50% vai ver o B. E eu vou comparar qual que teve mais engajamento, por exemplo. Posso comparar várias questões. Qual página que eu tive mais vendas, qual página que as pessoas tiveram uma experiência melhor. Então, eu comparo o A com o B. A gente fala até teste A-B por causa disso. Então, são sempre duas versões que são comparadas. Card sorting. O que é o card sorting? Né? É o ato, por exemplo, eu estou organizando o menu do meu sistema. Então, eu vou escrever cada item desse menu num cardzinho e vou pedir para as pessoas organizarem como elas acham que deveria ser organizado. Ou, por exemplo, eu tenho um produto que tem uma lista muito grande de ferramentas. Eu vou dar essas listas todas em cardzinhos. Eu estou falando aqui, pode ser em post-it, pode ser usando algum software. Estamos agora em home office, né? Então vamos usar um software para isso. E aí eu vou dar para as pessoas poderem organizar como que elas gostariam que fosse organizado, que eu estou entendendo ali os aspectos cognitivos das pessoas. Beleza, eu tenho uma série de questões qualitativas, mas a gente pode quantificar isso e falar, olha, 30% das pessoas afirmaram que isso aconteceu. Pode acontecer. O Web Analytics é o que eu dei lá no exemplo bem no início, né? Então, eu exemplifiquei o lado, a questão do Google, né? Então, eu tenho uma página no ar. O Google vai me falar a porcentagem de pessoas que tiveram acesso de Minas Gerais, por exemplo. Então, é bem legal a gente analisar isso. Então, através de dados qualitativos, eu posso ter os quantitativos também, tá bom? Essa foi a grande questão aí. Ok. A Tamires tinha pedido para você falar um pouquinho mais sobre cada um deles. Eu acho que está respondido. Tamires, comenta com a gente se está ok ou não. E aproveitando que a gente está aqui, a Bruna perguntou. Eu acho que você também começou a responder, mas se você também quiser voltar e aprofundar um pouquinho mais, de repente dá bom. A Bruna perguntou, mas por que o card sorting fornece dados quantitativos? Você estava falando sobre isso, mas aí, quer falar mais? Vou falar mais, Bruna. Ótimo você ter abordado, porque até na comunidade, vamos dizer assim, né, na comunidade que eu falo tanto de design, produto, e na comunidade acadêmica, tem várias polêmicas sobre o uso de dados qualitativos e quantitativos. Eu vou ser bem claro que isso existe, então vamos ali encarar essas polêmicas. Mas quando eu trago a questão do card sorting, ter dados quanti, cada vez mais eu posso usar softwares. Então, por exemplo, hoje eu uso softwares para poder fazer análises de arquitetura de informação. Eu faço muito, eu estou nessa fase, ajudando equipes a fazerem esse estudo de arquitetura. E quando eu faço um estudo de arquitetura hoje, por exemplo, eu lancei semana passada uma pesquisa que eu tive 120 respostas relacionadas à card sorting. Eu queria saber como as pessoas organizavam. Esse próprio software, ele me traz dados quantitativos. Então, eu sei que dessas 100 pessoas, foram 100 e pouquinhas, mas vou arredondar aqui para 100. Eu sei que 30% saíram do ponto A, foram para o B, foram para o C. Então, eu estou quantificando um dado que inicialmente ele pode ser qualitativo também. Então, se eu sentasse do lado da pessoa e visse ela trabalhando, eu conseguiria saber para onde a visão dela está indo, o que ela está comentando, né? Então, quando a gente faz, por exemplo, um teste de usabilidade, a gente tem uma palavrinha que chama think aloud, né? Que é pensamento alto, pensamento... eu falar o meu pensamento. Então, em vez de... Pensa em voz alta, né? Em voz alta. Então, a gente estimula a pessoa, né? Incentiva a pessoa... que ela vai nos contando tudo o que ela está pensando quando ela está ali experienciando, né, testando o nosso produto. E aí, claro, eu vou quantificar isso no futuro. E aí eu gosto de falar, gente, é sempre ter ciência de que um dado, ele é um dado e a gente está ali sempre sendo porta-voz das pessoas, seja qual e seja quanti. A gente sempre tem que trazer a verdade das pessoas para esse momento, né, que é o que importa aqui para a gente. Mas gostei muito da pergunta, tá? Espero que eu tenha respondido, ô Bruna. Eu acho que sim. Bruna, qualquer coisa você confirma pra gente volta depois. A Tamir também falou que deu tudo certo, você conseguiu falar um pouquinho mais de cada uma, ela ficou satisfeita, então acho que a gente tá dando conta de tudo. Legal. Mas eu tô aqui vendo que você tá falando há 43 minutos, sem parar quase. E eu sinto que eu tô abusando de você. Eu queria falar então pra você, como a gente fez ontem, dá um intervalo, desliga um pouquinho a câmera e o microfone, toma uma água, dá uma respirada, dá uma olhadinha no chat, daqui a 5 minutos eu te chamo de volta, pode ser? Fechou, já volto, bebi uma aguinha aqui e já volto. Beleza. Valeu. E aí, enquanto o Thiago tá dando uma descansada, respirando, que a gente fez o cara falar demais, coitado, eu queria contar um pouquinho para vocês sobre como é que tá o mercado e a busca por profissionais de UX Research. Então, tô compartilhando com vocês aqui essa tela, que é um print do LinkedIn, que entrega que a gente tem um resultado assim de 1.273 buscas por esse profissional, isso só no Brasil. E isso só no LinkedIn, que é um agregador possível de oportunidades para todos os outros que existem por aí. Então, é sempre bom começar a falar do mercado
pelo quão aquecido ele está e pela quantidade de vagas que estão disponíveis. Então, se vocês estão interessados em uma dessas 1.200 vagas interessadas ou interessadas, eu queria contar para vocês como a estrutura da EBAC e a metodologia dela pode te ajudar a garantir uma delas para vocês. Então, lembra que eu comecei falando das habilidades de um UX Researcher, que tem a ver com resolução de problemas, uma boa comunicação, escuta empática, muito trabalho colaborativo, como a gente tem visto desde terça-feira aqui. É claro que você consegue desenvolver, lapidar, aprofundar essas habilidades no seu dia a dia. Você consegue fazer isso de modo autodidata. E vai levar um tempo para isso, é claro, cada um no seu tempo. Mas eu queria chamar a atenção de vocês justamente para isso. Como o curso da EBAC de UX Researcher, que tem duração prevista de 3 meses, consegue te ajudar a ter todas essas habilidades num espaço super curto de tempo. Então, eu queria falar um pouquinho justamente do curso de UX Research. Nesse curso, você vai entender, o Thiago já falou um pouco sobre isso, como escolher a combinação ideal de métodos de pesquisa para atender o objetivo do negócio. Você vai testar hipóteses usando questionários presenciais e remotos, vai aprender a conduzir entrevistas aprofundadas e a facilitar grupos focais. Você vai saber como preparar dados de pesquisa e executar projetos de acordo com os requisitos legais recentes. E a gente vai abordar um pouquinho mais de LGPD daqui a pouco, no segundo bloco. E você vai aprender também a usar o storytelling para obter a adesão das partes interessadas no resultado das suas pesquisas. E vai aprender a formular as hipóteses e os insights com base em dados analíticos. Vai saber ler os resultados, vai saber formular essas respostas, vai saber, como a gente falou, orientar as pessoas a tomar uma decisão consciente, aprofundada, sólida e baseada em dados concretos e reais. Nesse curso, que tem duração aí de 3 meses prevista, são mais de 13 horas de videoaulas divididas em diversos módulos para facilitar o seu aprendizado, que vão te apresentar as bases do UX Research e que vão te conduzir às práticas da pesquisa, desde o preparo delas até a apresentação dos resultados. Então aqui, ó, esses módulos que vão falar qual que é o papel da pesquisa, como se inicia um projeto de pesquisa, como é que se prepara ela, como é que se facilita a pesquisa, porque também é importante conduzir bem essa etapa. Quais são, enfim, como é que se aplica a análise quantitativa, qualitativa, como é que se descobre os padrões, as percepções e, por fim, como se apresentam os resultados. Quem é a professora desse curso é a Rafaela Souza, que é UX Research Specialist na SumUp e tem 10 anos de experiência na área. Já passou por empresas como Banco Original e Whirlpool. Então, é uma pessoa que é líder do mercado, que tem muito conhecimento. Inclusive, já deu um workshop aberto aqui para a gente, que eu tive o prazer de conduzir. Alguém que manja muito desse universo e que tem muito conteúdo para dar para vocês. E vai passar todo ele em 13 horas de videoaulas. E aí você se pergunta, né? Tá, mas como é que é a rotina do curso? Então, quer dizer que eu tenho videoaulas gravadas, então é pauta fria, eu vou ficar sentado desse lado da tela, meio que à deriva, meio abandonado. Como é que funciona? Deixa eu te explicar, então. Olha, você vai acompanhar as aulas pelo seu computador, pelo seu tablet, pelo seu celular, no tempo e no local que for mais propício para você e para sua agenda. Lembrando que, por mais que a duração do curso seja prevista aí para 3 meses, você pode acessar a plataforma por 2 anos. Então, você pode voltar no conteúdo, você pode rever coisas que você passou, rever anotações, rever exercícios. É muito legal você ver com cabeça de quem está se formando os primeiros módulos que você tinha uma cabeça de quem estava iniciando no curso. Então, vamos ver o que mudou na sua percepção, o que você já tem de bagagem, tudo isso ao longo de até 2 anos, se você precisar, ou de 3 meses, que é o conteúdo previsto. Você vai, no final de cada módulo, colocar em prática esse conteúdo. Vai ter muita coisa que você vai absorver, teoricamente, e na hora da prática, você vai precisar resolver as questões, colocar em prática as técnicas, vai precisar botar a mão na massa e concretizar tudo isso. Ao final de cada módulo, então, você envia um exercício respondido para os tutores da EBAC, que vão analisar esse exercício e vão te dizer como você pode melhorar, como você pode afinar a sua técnica, alternativas possíveis para o problema que você solucionou. Então, se você se pergunta, nossa, eu vou ficar à deriva, abandonado, abandonada, só vendo aula pré-gravada? Não, as aulas são pré-gravadas, o conteúdo está lá,
estruturado e pronto para você estudar, mas também tem uma etapa de troca com os colegas do curso, pelo fórum, com os tutores que vão ficar observando o seu crescimento, falando, olha, melhora aqui, lapida ali, investe aqui que está dando bom. Então, você vai estar sempre trocando conhecimento com os tutores, que também são profissionais que já estão estabelecidos no mercado. Tudo isso para, no final desse processo, produzir um trabalho autoral, um projeto que vai consolidar todo o seu conhecimento nesse percurso, que vai enriquecer ainda mais o seu portfólio. Então, você vai sair com muita técnica, muita bagagem e com muito conteúdo para mostrar na próxima entrevista de emprego. Estou falando disso também porque a EBAC tem como estrutura um centro de carreiras, que é um espaço onde os recrutadores profissionais da escola vão te ajudar a se preparar, montando um currículo matador, montando um portfólio super interessante, te ajudando a se preparar, a se portar numa entrevista de emprego, num pitching. Então, você vai estar assessorado não só como aprendiz, mas também como profissional. Então, esse momento de transição de aprendiz para entrar pela porta da frente no mercado de trabalho, a EBAC também te ajuda. Tudo isso hoje e só hoje por 50% do valor total do curso. Então, se você está interessada, está interessado em todo esse conteúdo, em 13 horas de videoaula, em trocar com os tutores, em ter os seus exercícios corrigidos assim muito de perto, em ter um centro de carreira que vai te orientar, tudo isso de 3.650 por 1.825, ou seja, metade do valor. Se você está aqui hoje, e é só para você que está aqui hoje e ficou interessado, ficou interessada, clica no botão aqui embaixo. Segura esse desconto para você, porque vale a pena. Então, clica no botão, e eu falo isso para você também ficar muito tranquilo aqui. Clicando no botão, você não está contratando nenhum serviço, não está se matriculando automaticamente. Eu demonstrei ontem e anteontem, depois eu demonstro de novo para vocês, que você só está clicando no botão, preenchendo um pré-cadastro super rápido e está sinalizando para a EBAC que você teve aqui, ouviu o Thiago falando super bem, ficou interessado, ficou interessada e está querendo saber mais do curso, está querendo fazer valer o seu desconto, o seu direito de 50%. Então, clica porque vale a pena. Se você também se matricular, a EBAC te oferece um benefício super legal, que é um curso de inglês na faixa por um mês. Um mês de EF English Live para você ter acesso aos 16 níveis da plataforma, um teste de nivelamento para te dizer onde você entra nesses 16 níveis, nível 15, nível 14, nível 13, nível 10, e como fazer para seguir adiante. E ao final de cada nível, um certificado reconhecido internacionalmente para você fazer parte de equipes internacionais, projetos multinacionais. Quem tem interesse com isso, tem uma segunda língua super importante, tem inglês, é fundamental. E se você se matricula, você tem um mês de inglês na faixa com a IF English Live. Se por algum motivo você também falar, putz, Fernando, estou agora migrando de área, estou em transição de carreira, está um pouquinho apertado, não consigo investir o valor cheio numa atacada só, tudo bem. A EBAC também te ajuda nisso, quebra teu galho e parcela o valor em 12 vezes sem juros de R$ 152,08. Então, se você está interessado em todo o conteúdo, está interessada no centro de carreiras, nas aulas com uma professora incrível, com a Rafaela, com trocar com os tutores, com tudo isso, e ainda ter de lambuja um mês de inglês e assessoria no centro de carreiras, tudo isso por 12 vezes de R$ 152,08. Clica no botão, segura o desconto para você, porque vale a pena. O desconto expira assim que acabar esse evento, então ele está assim, acabando, ele é super efêmero. Se você gostou desse universo, achou que a estrutura é interessante, clica no botão. Garante o desconto e deixe o pessoal de vendas vir falar com você e tirar qualquer dúvida que eu, por acaso, não consiga tirar. Então, falando nisso, já me coloco à disposição aqui para responder dúvidas pontuais no chat. Então, mandem para mim, que eu vou ter o maior prazer em responder. Enquanto eu estou ganhando um tempinho aqui para vocês clicarem no botão e garantirem o desconto, então, estou falando bem devagar para vocês terem tempo para isso de verdade, eu também vou chamar o Thiago para abrir a câmera, conversar com a gente e começar a segunda etapa. Olá, bem-vindo de volta. De volta, valeu. Bom, então acho que a gente pode começar a segunda etapa falando de uma coisa que eu acho mega interessante, que eu falei um pouquinho no pitch, passei por isso pelo PowerPoint, que é a LGPD, ou a Lei Geral de Proteção de Dados. Eu queria saber de você, que tem uma carreira bastante extensa, contasse para a gente como a chegada dessa lei, o que que impactou nas pesquisas, o que que mudou na prática
na coleta de dados, no armazenamento, no compartilhamento, como é que está? Legal. A lei, a LGPD, a Lei Geral de Proteção de Dados, é uma lei relativamente nova, né, de 2018. Então, desde que ela surgiu, para a nossa área de pesquisa, em geral, a gente ficou com muitas dúvidas, né, porque era uma lei muito nova, as pessoas ainda estavam entendendo, ainda estão entendendo os impactos da LGPD nos negócios, no geral, nas empresas no geral. E a LGPD, ela traz 10 princípios muito, assim, coerentes, 10 princípios como se fossem princípios dos Nielsen que existem, mas são 10 princípios da LGPD. E aí eu separei 3 princípios que eu acho eles muito pertinentes para explorar um pouquinho aqui nessa fala, que é o princípio da finalidade, adequação e necessidade. Eu vou explicar mais, mas qual que é a finalidade, né? Primeiro, vou dar um passo para trás. Quando a gente faz pesquisa, nós estamos nos relacionando com pessoas. Então, nós, a cada entrevista de profundidade, a cada questionário, eu estou colhendo dados das pessoas. Antes disso, nós temos 2 tipos de dados, que a própria LGPD deixa um pouco distinto a definição que eu quero trazer para vocês, que são dados pessoais e dados sensíveis. Então, beleza, estamos lidando com muitos dados, primeiro os dados pessoais. O que são dados pessoais? Meu nome, o meu e-mail, meu telefone, meu endereço, a minha localização, o cookie do meu computador, né? Cada computador ali tem seus próprios cookies, seu próprio geolocalização. Isso tudo é um dado pessoal. Aí tem também a questão dos dados sensíveis. Aí já vai uma outra questão mais aprofundada, que é, por exemplo, a minha orientação sexual, um dado sensível meu, meu posicionamento político, a minha religião. Isso está atrelado a um dado que vai me identificar também. Então, ambos são identificáveis, dados que eu consigo identificar uma pessoa, tá? Então, a LGPD, nós estamos lidando com dados, a LGPD veio para proteger esses dados para as pessoas. Beleza, como que isso impacta na pesquisa? Aí eu vou voltar nos 3 princípios que eu separei, que é da finalidade, né? Quais dados estão na minha base? Então, eu estou conversando com as pessoas, eu tenho uma base salva ali com os dados dessas pessoas, tá? Como que esses dados são tratados? Então, é muito essa pergunta que a LGPD faz para a gente. Eles estão alocados em um local seguro? Eu tenho um banco de dados seguro para isso, né? Se vazar, a pessoa será identificada? Então, garantir que isso não aconteça. Segundo, da adequação, né? Que é a questão se eu estou utilizando os dados da pessoa para aquele momento específico ou não para um outro momento. Então, é só adequar mesmo para onde eu estou utilizando esse dado. E o terceiro é da necessidade. É realmente necessário eu perguntar aquele dado para a pessoa? Eu perguntar o gênero para a pessoa? É importante para aquela pesquisa? Vai impactar em alguma questão na minha resposta? Se não vai impactar em nada, então não precisa perguntar. Eu sei que muitas pessoas perguntam, enfim, principalmente pesquisas acadêmicas, elas perguntam bastante essas questões. Tem controvérsias de mercado, enfim. São polêmicas, eu gosto de falar das polêmicas também. Então, é muito isso. Então, a Lei Geral de Proteção de Dados, ela visa a proteção dos dados das pessoas, tá? E aí eu trouxe também outra questão, 2 outras questõezinhas. Eu fiz um curso recentemente de LGPD com a Priscila Oliveira, maravilhosa. Ela tem, enfim, tem alguns vídeos dela aí na internet, tem posts dela. Ela fala muito sobre impactos da LGPD em UX. Então, para mim, é uma referência muito legal de quem quiser saber mais sobre o assunto. E ela fala do legítimo interesse. O que é esse legítimo interesse? E ela fala, enfim, a LGPD também fala, né? Ela consegue deixar a LGPD de uma forma fácil, entendida, assim, que a LGPD é lei, né, gente? Então, ler, para quem não é da área, assim como eu acho muito difícil de ler. Então, o que é esse legítimo, interesse legítimo? Quando eu estou conversando com uma pessoa que, assim, eu tenho um produto, beleza, produto, fiz um produto X, eu estou querendo saber dados das pessoas, mas tem um interesse dela também em ser ajudada. Então, eu estou ouvindo ela para ajudar ela, é um ciclo. Isso é meio que, resumindo, é um legítimo interesse. E aí, quando eu estou fazendo uma pesquisa, estou ali com dados das pessoas, eu preciso ter o consentimento dessa pessoa. Então, dica que eu dou. Estou fazendo uma entrevista em profundidade. Enfim, vou conversar com uma pessoa. Estou conversando aqui com o Fernando. Então, vou perguntar para o Fernando a idade dele. Vou perguntar para o Fernando a cidade que ele mora. Eu tenho já o e-mail do Fernando aqui, porque foi a forma que eu entrei em contato com o Fernando. E aí, eu quero gravar essa entrevista aqui com ele. E aí, eu tenho que pedir ele o consentimento. O que a gente faz na prática? No dia a dia. Estou conversando ali, enfim, entrei na conversa, e aí assim que eu começo, eu peço para ele a autorização para gravar, e assim que eu começo a gravar esse papo, eu peço essa autorização de novo, porque eu tenho esse consentimento registrado. Ou então,
eu preciso fazer um teste de usabilidade. E aí entra um outro termo, né, que é a gente fala de NDA, né, que é um termo de privacidade mesmo, que eu estou assinando com a pessoa para ela ser protegida e eu proteger meu produto, porque às vezes eu tenho um produto que é muito novo para o mercado, eu não quero que as pessoas espalhem o que está acontecendo, e aí eu faço essa assinatura com a pessoa, que aí garante que estamos em um ambiente seguro, vou resumindo assim. E aí eu faço um teste com ela, eu posso apresentar ela o que eu quiser. Tá? Então, a LGPD entra muito nesse sentido, e uma dica que eu dou para as pessoas, que eu faço muito, crie sua base de pessoas que autorizaram você entrar em contato com elas. Tá? Hoje, na Hotmart, a gente tem nossos beta testers, como a gente chama, que são pessoas que já me deram a autorização, a gente fala opt-in, né, mas eu vou resumir que é autorização, para a gente entrar em contato com ela. Por quê? Hoje eu não posso simplesmente ir lá no banco de dados, primeiro que eu nem tenho autorização de acessar o banco de dados, por questões de LGPD, por questões de segurança, né? Eu não tenho esse acesso. Então eu preciso que as pessoas me forneçam uma forma de comunicação. Então eu falo, olha, meu nome é Thiago, eu trabalho na empresa tal, eu trabalho no produto tal, no processo X, e estou querendo... Aí eu nunca falo assim, que eu tô fazendo um teste de usabilidade. Quando a gente fala tipo, um teste, a pessoa pode assustar, né? Porque assim, não, ela está me testando. Então a gente cria essa rixa. Então até os termos que a gente usa aqui, a gente não leva isso muito para o mercado, porque as pessoas têm uma outra concepção do que é um teste, né? Então a gente tenta utilizar palavras. Olha, eu queria bater um papo com você para saber como você está usando o nosso produto e tudo mais. E assim que a pessoa me dá autorização, aí eu pergunto, olha, qual a forma de contato que a gente pode ter com você? Ela me fornece um telefone, me fornece um e-mail, e aí sim eu tenho essa autorização para entrar em contato com ela. Muito importante. Então, por questão de LGPD, a gente deixa isso muito seguro, e a gente também tem alguns softwares que a gente usa, claro, para poder armazenar esses dados, softwares que são homologados pela parte de segurança da empresa. Então, é muito isso. A LGPD entra para a gente cuidar dos dados das pessoas. Assim como a gente quer que as pessoas cuidem do nosso, a gente também tem que cuidar dos dados que as outras pessoas falam para a gente. E assim, os dados, a gente fala que eles têm uma vida. Então, eu fiz uma pesquisa hoje. Será que daqui 2 meses eu preciso ter esses dados das pessoas, um e-mail, a idade dela registrada? Talvez não. Então, a gente gosta muito de deixar os dados anônimos, anonimizar os dados que a gente fala. Então, será que importa eu saber o nome da pessoa naquele momento que eu estou analisando a minha pesquisa? Talvez não. Então, vamos anonimizar. Eu posso retirar todos esses dados e vou deixar ali a parte realmente que não vai ser identificada da pessoa. Então, se a gente puder fazer isso, ótimo, vai facilitar assim, nosso trabalho lá na frente. E claro, a LGPD fala que sempre que a pessoa quiser que a gente retire os dados dela, a gente retira. Então isso tem que deixar bem claro para a pessoa que a qualquer momento, se ela se sentir, se ela quiser, na verdade, a gente pode tirar os dados dela dos nossos registros, que está tudo bem. E aí, cada empresa tem seus próprios termos, então a gente tem o nosso de LGPD, a empresa X tem um que é parecido, né? Porque tudo segue a lei, mas pode ter algumas coisinhas a mais, coisinhas a menos. Mas, no geral, é isso, Fernando. É sempre questão de proteger os dados das nossas pesquisas, porque a todo momento é uma imensidade de dados que a gente tem recebendo das pessoas. Sim. Precisamos tomar cuidado com esses dados. Você começou a falar um pouquinho da sua rotina no primeiro bloco. Você falou ainda mais agora sobre como vocês são pautados pela lei. Mas eu queria, assim, ouvir você falando ainda um pouquinho mais da sua rotina. Como é que é seu dia a dia? Como é que é um dia típico na carreira de um ex-researcher? Com quantas pesquisas por dia você se envolve? Quantos projetos está envolvido ao mesmo tempo? Como é, na prática, ser um ex-researcher? O que eu acho mais legal da área de ex-research é que não tem uma rotina muito estabelecida. Nossa. Eu gosto muito disso, eu acho isso muito legal. Porque cada dia é um dia diferente. Como nós usamos vários métodos de pesquisa, então hoje pode ser que eu estou o meu dia inteiro conversando com pessoas, que eu adoro também fazer isso. Então, entender como as pessoas estão trabalhando, enfim, fazendo entrevista. Só que pode ser que amanhã já é o meu dia que eu estou mais calmo e estou ali sentado na frente do computador analisando dados, enfim, trazendo estatísticas. O dia a dia não tem, assim, um dia igual ao outro. Isso meio que não existe, sabe? Eu acredito muito que... E eu gosto muito disso. Eu acho que é uma coisa que é muito boa para a gente, que a gente pode usar vários métodos. Então, começando por aí, tá? Então, hoje eu não estou,
assim, atuando 100% fazendo pesquisa, porque eu tenho a missão também de ajudar outras pessoas, né? Eu sou coordenador de outras pessoas researchers, então eu ajudo elas também a questão de metas, a questão de métricas, de todas as atividades, tarefas, então eu tenho esse lado também com a ajuda das pessoas, tá? Então é um pouquinho do meu tempo também, é para isso, né? Para mentorar, liderar e tudo mais. Mas vou trazer assim a realidade das pessoas também, né? E que eu já passei um pouquinho, um ano atrás, assim. Vamos lá, conversar com pessoas, é a parte mais, uma das partes mais legais, tá? É desafiador, tá? Eu vou ser bem pé no chão, galera, e é muito bom, muito importante para as pessoas que querem também entrar nessa área, pensar em pontos para se desenvolver, tá? Uhum. Eu não estou falando que todo mundo precisa entrevistar, não, tem a parte quantitativa, tem pessoas focadas em pesquisas que estão mexendo com a parte quantitativa, e está tudo bem. Só que caso você queira ali se aventurar do lado qualitativo, enfim, fazer entrevistas em profundidade. Porque aí é um outro lembrete que eu quero deixar para as pessoas. Pesquisa não é só entrevista. Tem vários métodos, né? Não é só eu fazer entrevista, porque às vezes a pessoa, enfim, vê isso em algum lugar e acha que é a pura verdade, porque talvez em alguma empresa só faz isso. Mas é muito mais que isso, tá? Então, nossa, muita coisa para falar, né? Então, para não me perder. Posso entrevistar pessoas, posso analisar os dados, é muito legal ver como o papel de uma pessoa pesquisadora tem dentro de uma equipe, que é muito importante também disseminar, né, a cultura de pesquisa para a empresa. Então, eu preciso internalizar a minha pesquisa para uma gerência, para uma equipe de tecnologia, para que a minha pesquisa ela alcance mais pessoas. Então, a gente tem ali entre, vou falar de divisões de trabalho, né? 50% do nosso trabalho é focado em projeto, então a gente nunca, a cada 3 meses, nunca passa de muitos três grandes projetos, tenta ficar em dois projetos, porque a gente precisa focar nesses projetos. Beleza. O restante do tempo, ali, uns 30, 40%, é eu focar em operações. E aí entra um outro papel que é muito legal dentro de pesquisa, que um tempinho atrás eu tinha esse papel, que era UX Researcher Ops, de operações. É a pessoa responsável por fazer com que tudo se movimenta dentro de pesquisa. Por quê? Nós temos ferramentas, 1 milhão de ferramentas para serem utilizadas. A Tamiris até perguntando, né, quais são as melhores ferramentas Sim. para pesquisa aí no chat. Já vou puxar isso para encaixar aqui. Arrasou. Por quê? Temos 1 milhão de ferramentas. Depois eu vou compartilhar com vocês também um link que tem assim, deve ter umas 300 ferramentas, nem sei quantas. Então, e eu falo, as ferramentas elas não vão resolver os nossos problemas. Tem ferramenta para tudo hoje, né? Envolve dinheiro, enfim, às vezes são ferramentas caras, mas é muito mais a gente entender como a gente trabalha e como é o nosso processo dentro de uma equipe, como a gente pode trabalhar em conjunto. Então, esse papel de uma pessoa que trabalha em operações, nem todas as empresas têm, algumas têm momentaneamente, outras têm em longo tempo. Hoje, a gente já. Eu tive esse papel, mas eu meio que já organizei. Aí esse papel está um pouco parado, porque agora a gente já está escalando a pesquisa, mas já já a gente vai voltar mais a focar em operações. Mas por qual que é esse papel? Trazer ferramentas para o time, facilitar com que as pessoas pesquisadoras elas possam fazer pesquisas de uma forma mais ágil. Então eu quero facilitar o recrutamento da pessoa, porque às vezes recrutamento assim, é um gargalo, Fernando, em quase todas as empresas. Então como que eu vou recrutar uma pessoa? Então eu tenho ali sei lá, 100 pessoas que é a minha base de pessoas, mas talvez só uma pessoa, duas pessoas que vai me responder. Pode acontecer. Então, é a gente automatizar esses processos. Então, é muito isso, sabe? Eu acho que o papel do dia a dia difere muito de cada empresa. Enfim, é muito clichê de falar isso, mas realmente é isso, tá? E a nossa ideia é que, tá? Eu quero deixar essa mensagem. A gente, nós somos, né? A pessoa UX Research, ela é especialista em pesquisa. Mas não impede de uma UX Writer, de um design de produto, UI, UX, fazer pesquisa também. Claro, Todo claro. mundo pode fazer pesquisa. Então, é grudar, assim, colar na galera de researcher, a galera de research, que vai dar certo, sabe? Eu acredito muito nisso. Porque tem empresas que. É um papel novo, né? Tem empresas que não têm. Tem empresas que têm uma pessoa focada em research. Essa única pessoa não consegue pegar, abraçar Deus e o mundo, né? Vamos dizer assim. Então, a gente precisa escalar a pesquisa. Então, é um pedacinho do nosso dia a dia ensinando pessoas como faz pesquisa. Ensinando as pessoas como que faz um questionário. Porque fazer questionário, Fernando, é muito fácil. Eu pego alguma ferramenta, eu pego o Google Forms e faço um questionário agora. Mas a forma que eu vou perguntar esse questionário, aí já muda tudo. Aí entra o UX Researcher para poder ajudar a analisar mesmo.
qual que é a melhor forma de fazer as perguntas certas para as pessoas no momento certo. Beleza, eu vou fazer uma entrevista. Não é só eu fazer um agendamento, abrir minha câmera e conversar com a pessoa. É eu saber o que, que eu vou perguntar para a pessoa, a forma de perguntar para eu não enviesá-la também. Exatamente. Isso acontece bastante. E eu até deixei uma referência no presentinho final de um livro maravilhoso que fala muito sobre isso, da forma como a gente se comunica com as pessoas para não enviesá-las na forma que a gente fala. Porque eu posso falar, chegar para você e falar assim, o quão legal foi você usar o meu aplicativo, esse aplicativo que eu desenvolvi. Eu já enviesei você de várias formas. De várias formas. Em vez de eu perguntar do seu dia a dia e você, na sua fala, você me falar como você está utilizando. É uma outra troca. Então, o nosso papel é muito isso. Assim, eu falei muito por alto, tem muito mais coisa. Mas, no geral, o UX Research está ali ajudando a sempre encontrar as melhores ferramentas, os melhores métodos e abordagens no dia a dia para poder trazer para as pessoas. E, claro, gente, sempre externalizar isso com os times, com as pessoas envolvidas. E quanto mais pessoas souberem, são mais pessoas aliadas para poder levar isso adiante. Enfim, estamos aqui lidando com o desenvolvimento de um produto, né? Então, quando a gente fala disso, é muito importante a gente ter uma consciência de várias pessoas. Ok. Eu acho que, para mim, está super bem respondido a minha pergunta. E como você já, de lambuja, contemplou a dúvida da Tamires e da Luana, gurias, confirmem para a gente se foi bem respondido também, ou a gente volta um pouco nesse assunto sobre os métodos, a escolha das pesquisas. E a gente tem mais uns 8, 9 minutos aqui até acabar. Eu acho que tem para mais duas perguntas. Então, eu selecionaria a da Bruna e uma outra, se você topar. Claro, com certeza. Então, a Bruna perguntou, pegando o gancho da LGPD, os formulários online, por exemplo, a gente também pode usar eles para prospecção, além da pesquisa, ou não? Com certeza, com certeza. Prospecção, no caso, eu estou entendendo, Bruna, depois você confirma aí se é exatamente isso que eu entendi. Prospecção de pessoas para a gente poder realizar pesquisa com elas. Eu entendi, foi isso, mas você me confirma. Se for sobre isso, eu uso muito no meu dia a dia, então eu vou dar um exemplo, tá? Quando a gente usa formulários, a gente pode usar um Google Formulários ou pode usar alguma ferramenta que vai entrar um formulário dentro do seu produto. Então, eu vou dar um exemplo mesmo no meu dia a dia. Até o nome da ferramenta para quem quiser anotar. Tem uma ferramenta que se chama Hotjar. O Hotjar é uma ferramenta que eu consigo embutir um questionário dentro do meu produto. Então, eu vou selecionar, por exemplo, eu estou fazendo uma análise na página de ferramentas. Eu quero conversar com alguma pessoa que está usando aquela página específica que eu estou ali analisando. E aí eu subo o formulário nessa página e mando um oi para a pessoa. E falo para ela, olha, meu nome é Thiago, eu quero conversar com você. Vamos conversar? Qual que é o seu e-mail? Qual que é o seu telefone? Eu já faço uma prospecção dentro dessa página que eu estou. Ou então eu posso mandar por e-mail. Não tem problema. A prospecção no sentido comercial do produto. Agora eu entendi. Não, então beleza, eu vou fechar isso, aí eu falo na questão comercial, tá? Eu posso fazer por recrutamento, então, como eu falei, dentro de um produto, eu posso fazer essa prospecção de pessoas, usuárias, para fazer pesquisa comigo, em relação à prospecção no sentido comercial do produto. Pode fazer, contanto que você deixe claro para a pessoa, contando que você deixe claro para a pessoa para que você estará utilizando os dados dela. E a pessoa tem a opção de sair dessa sua listagem. Caso você mande e-mails, newsletter, algum e-mail comercial para a pessoa, você tem que dar a opção para ela cancelar aquilo ali. Que aí você vai estar seguindo. Primeiro, teve a autorização. A pessoa te deu autorização para você ter os dados dela. Ela te mandou esses dados. Ok, seguimos a LGPD, você vai falar para ela para que você vai utilizar. Segundo, dá liberdade para a pessoa poder sair disso daí. É o direito dela. Então, tá tudo bem fazer prospecção nesse sentido também. Contando que esses dados fiquem salvos num lugar seguro. Senão, assim, a LGPD, eu acho que... Eu tô lendo o chat, tô respondendo, mas o que eu queria falar sobre a LGPD, só para fechar o raciocínio. Particularmente, eu tava com muito medo. Eu falei, nossa, eu tenho que fazer isso. Ah, é muita coisa, LGPD, não. Depois que eu fui entendendo mais, que eu fui lendo mais, eu vi que a gente, naturalmente, dentro de pesquisa, a gente já está acostumado em vários aspectos da LGPD. Uhum. A gente só precisa conectar alguns pontinhos que ficaram soltos, porque é uma lei, né? A lei ela é muito difícil, a usabilidade da lei é muito difícil, né? É muito difícil de entender. Então, acho que esses pontinhos aí, eles precisam ser conectados e depois as pessoas ficam tranquilas. Tá? Então, espero ter ajudado sobre essa pergunta.
temos Bruno mais? confirma para a gente. E aí a Tamires voltou, né? Falou, olha, eu senti falta de indicações de nomes, tipo SurveyMonkey, alguns que eu nem sei quais são, Typeform, enfim. Você pode falar um pouquinho disso? Então, para os métodos estão ok, mas ela queria mais indicações de nomes. Você tem alguns para dar? Claro, inclusive eu vou mandar uma referência para vocês de várias ferramentas, tá? Eu sugiro vocês que testem, gente, testem ferramentas, tá? Antes de definir a ferramenta que você vai usar oficialmente no lugar que você trabalha, ou enfim, para o seu projeto pessoal, testa. A maioria das ferramentas tem ali, são gratuitas, assim, não todas, nem todas são gratuitas, mas as que não são, tem um período de teste para você poder experimentar ali durante 1 ou 2 semanas, tá? Então, para questionários, né? O que ela falou, acho que são os mais conhecidos, né? Acho que o principal é o Google Forms, o mais conhecido, e é o gratuito, né? O Typeform também tem a parte gratuita, tem a parte paga. Hotjar é um dos que eu mais uso hoje em dia para poder fazer pesquisas internamente dentro dos produtos. Essa é uma Além coisa boa, você falou que usa mais desse. Por quê? porque ele é muito fácil e eu consigo embutir ele, colocar ele dentro dos meus produtos, dos produtos que eu trabalho hoje. E aí, a interação dele é legal, que ele aparece pequenininho no cantinho da página, eu posso personalizar a carinha dele ali, porque o Google Forms, o Typeform, eu vou mandar fazer um recrutamento, né, um envio de uma outra forma. Eu posso usar um e-mail, posso usar uma rede social para poder lançar isso para o mercado. Hotjar, eu consigo colocar ele dentro do meu produto. Além disso, Hotjar, ele não é especificamente para questionários, né? Temos a parte ali de mapas de calor, então eu consigo instalar dentro de uma página e saber as áreas que a pessoa mais clica. Também é um outro método de pesquisa que a gente pode trazer. Então eu vou saber, olha, beleza, o meu menu está sendo muito clicado. A área que eu queria, um botão de call to action, né, de CTA, que a gente fala, aquele botão que chama a atenção da pessoa para venda, ele não está sendo clicado. Aí a gente começa a analisar com isso. O Hotjar, ele dá isso tudo para a gente, tá? Vamos lá. Typeform, aí tem vários. Tem Survey Legend, que é pago, tem a parte gratuita, mas os mais conhecidos para questionário são esses. Mas aí, você vai perguntar, Thiago, e para as outras partes? Beleza, eu tenho ferramentas ali focadas em brainstorming, tenho ferramentas focadas em repositório de pesquisa. Porque, Fernando, não adianta nada eu fazer um monte de pesquisa, eu ter um monte de dado, só que eu não armazeno esses dados de uma forma correta. Então, eu tenho que ter essa ferramenta que vai me auxiliar nesse processo também. Então, assim, gente, ferramenta tem muitas, tá? Então, questionários, as mais famosas são essas, igual a Tamires falou, ela já deu a resposta. Mas eu vou deixar com vocês a sugestão, com mais ferramentas, e eu posso também, depois, quem quiser, me chama, que a gente super conversa sobre isso, super estou disposto também para falar mais sobre isso. Arrasou. Bom, acho que é um jeito bom de começar, inclusive, a encerrar o evento. Então, já sei que você está aberto para quem for te procurar em LinkedIn, rede social. Então, pessoal, já abram agora uma outra aba, procurem ele e já vão fazendo networking. Mas eu queria finalizar com a pergunta que é: que dica você daria para quem está querendo entrar nesse universo ou quem está dando os primeiros passos? O que que você queria compartilhar? Que dica você quer dar? Que quer soprar uma resposta sobre portfólio? Quer soprar uma resposta sobre estudo? Quer contar o que você descobriu quebrando a cara e queria tivesse te contado há 10 anos atrás? Como é que você quer encerrar esse papo? Bom, se uma pessoa me perguntasse hoje, né, você me perguntou, Fernando, sobre conselhos que eu queria ter tido no passado, eu acho que perde o medo de errar. Eu acho que seria o primeiro conselho que eu daria para as pessoas, que eu gostaria de ter entendido isso um pouco mais cedo. A gente está a todo momento mudando, o mercado está mudando, tecnologias estão avançando. Então, a gente tem que experimentar, dar aquela tapa. E é um conselho que eu inclusive, eu falo isso para a galera que eu lidero. É um conselho que hoje, dentro da área de produto, eu vejo muito isso. As pessoas estão com medo de errar. Não tem problema, gente. Vamos errar rápido para aprender rápido. Não tem problema. Contando que a gente vai lá. A pesquisa, claro, vai ajudar muito a gente a minimizar esses erros, mas não tem problema. Vamos perder esse medo. Acho que a gente tem que tirar esse muro grande que está na nossa frente. Então, primeiro conselho, galera, fiquem tranquilas. Perde esse medinho que a gente tem ali no início, encara aquilo ali como desafio, mas, enfim, só vai. Só vai que eu te garanto que vai dar certo. A questão de experimentar, né? Experimenta muito. Então, eu falei para vocês, tem 1 milhão de métodos, já usei a grande maioria, mas a cada dia que passa eu descubro novas formas de utilizar aquele método. Então, experimenta muito, tem uma bagagem grande. Para a galera que está iniciando, né?
Eu sei que o mercado vai te pedir muito portfólio. Então, eu tenho uma dica sobre portfólio. Tenta entender problemas reais, caso você tá vindo da faculdade, ainda está na faculdade. Pegue problemas do seu dia a dia e tenta entender mais esses problemas. Vê ali, pô, como que a sua avó está utilizando ali, está nesse ambiente de tecnologia. Tenta entender esses problemas. Crie um case com isso, caso você, né, precisa de fazer algum case. É, quando você vai fazer uma entrevista de emprego para a área de UX Research, é muito plausível você, em vez de apresentar os resultados que você obteve lá no final, você apresentar como que foi o seu processo. O processo é o que mais importa. Por que que você escolheu o método X e não o método Y? Por que que essa abordagem foi escolhida naquele momento e não a outra? Então, tente praticar isso. Eu acho que é um conselho que eu já tive, um conselho que na prática ali nesses anos eu fui adquirindo ao longo do tempo, enfim, fazendo entrevistas e tudo mais. E é algo que as pessoas sempre perguntam: por que que você escolheu esse método e não aquele outro método? Então, isso é uma dica que eu dou para as pessoas, tá? E por último, nós estamos lidando com várias áreas diferentes. Então, vamos estudar também essas áreas correlacionadas: psicologia, antropologia, sociologia, marketing, tecnologia. A gente sempre ganha quando a gente sai da nossa caixinha e conhece a caixinha do nosso amigo ali do lado. Então, acho que são essas três dicas assim maiores que eu tenho para o final. E quero agradecer todo mundo que interagiu, todo mundo que participou. Deixar bem claro que eu sou super disposto, disponível para conversar mais sobre o assunto. Me segue lá no Instagram, LinkedIn, que a gente super vai conversando aí. Vai ser um prazer trocar mais ideias sobre isso. Então, Thiago, foi muito bom ter você aqui com a gente. Acho que o pessoal do chat vai confirmar o que eu estou falando, porque você, pelo visto, respondeu todas as perguntas, o pessoal ficou satisfeito. Foi muito bom ter você conosco, que você esteja mais vezes com a gente. Foi um prazer. Muito obrigado pelo tempo, disponibilidade, generosidade. E é isso, só posso te agradecer. Muito Obrigado pelo convite, galera. Boa noite. obrigado. Até mais. Tchau, tchau. Pessoal, o Thiago está se despedindo da gente, e aí, quem já veio nos outros dias sabe que a gente deixa um presente de despedida do convidado. Ele deixou uma lista de referências incrível, que vai inclusive responder ou aprofundar um monte de dúvidas que vocês estavam lançando aqui para a gente sobre metodologia, ferramentas. Acho que pode ser interessante esperar um pouquinho. Assim que acabar o evento, quase acabandinho, eu compartilho com vocês. Antes de eu compartilhar essas etapas e dar o presente de despedida do Thiago, eu queria mostrar para vocês mais algumas coisas. Primeiro que eu vou jogar no chat daqui a pouquinho para vocês o link do blog da EBAC, que justamente está falando um pouquinho sobre o que é UX Research, qual que é a aplicação prática disso. Então a gente vai voltar em alguns temas que o Thiago abordou, vai avançar um pouquinho em outros, vão ter mais referências para vocês. Se vocês tiverem com um tempinho aí para ler, acho que vale a pena. Eu vou jogar daqui a pouquinho no chat para que vocês salvem e leiam quando tiverem tempo. Também queria lembrar vocês que está acabando o evento, também significa que está acabando o desconto. Então, se você se encantou por tudo que o Thiago falou, viu como o mercado está aquecido, como tem muita possibilidade de crescimento, como você pode aplicar o seu trabalho em diversos universos, e como, enfim, se você gosta de ouvir pessoas, entender pessoas, pesquisar junto com as pessoas, te convido a clicar no botão aqui embaixo, então, esse call to action aqui, para você garantir seu desconto de 50% nesse curso de UX Research. É um desconto que vale só por hoje, só até acabar o evento, então vale a pena. Clica no botão, garante para você que, de verdade, você vai querer segurar ele. Daqui a 2 dias você vai lembrar: putz, eu queria muito ter feito esse curso por aquele valor, então segura agora, clica no botão que vale a pena. Clica lá, garante 50% de desconto. Garante um mês de inglês grátis na IF English Live e ainda por cima, garante a possibilidade de dividir em 12 vezes sem juros esse valor. Então, clica no botão. Clicando no botão, você não tá se matriculando, não está fechando nenhum contrato, você só está sinalizando que você quer falar mais sobre isso com a EBAC. Eu vou até compartilhar com vocês a minha tela agora para vocês verem como que isso dá na prática. Então, deixa eu mostrar para vocês. Ih, eu dei uma travada? Acho que não. Espero que não. Deixa eu mostrar a minha tela para vocês aqui. Ah, estou vendo aqui, inclusive, que a Maria perguntou. Não, minto. A Maria respondeu para a Mona Lisa. Tem certificado essa maratona, Mona Lisa? Não tem. Maria já respondeu, mas eu vou reforçar com ela. O que vocês garantem aqui é todo o conhecimento da pessoa convidada. Mas o que fornece certificado são só os workshops, tudo bem?
Então, ó, cliquei no botão, clique aqui, vou cair para essa janela que vai me garantir que eu tenho 50% de desconto, que eu estou aqui, ó, pagando esse valor. Ou, se eu quiser fazer em 12 vezes por 152, se eu clicar em inscreva-se, eu não estou fechando o negócio com ninguém, eu só estou abrindo uma janela e mostrando meu e-mail para vocês, que vai possibilitar que a BAC entre em contato com vocês. Teste.com.br e pronto. Coloca o seu nome, seu endereço de e-mail, seu contato de celular, clica em inscreva-se. Fazendo isso, você vai cair para essa janela aqui, ó. Obrigado, valeu pela sua inscrição. Você vai receber um e-mail em breve com mais detalhes. Então, você para aqui e você espera que alguém da BAC venha falar com você. Ou, se você quiser, você clica em finalizar matrícula e aí você já vai ser direcionado para uma outra janela, vai preencher seus dados, inclusive, de pagamento e vai começar o curso agora. Como é um curso rapidinho, tem 3 meses, no ano que vem, você já é um ou uma UX Researcher afiadíssimo, formadíssima. Então, fica aí a minha sugestão para vocês. Ficou interessado? Ficou interessada? Clica no botão, garante o desconto e deixa o pessoal da BAC conversar com vocês. Que eu tinha para mostrar era isso. Daqui a pouco eu vou compartilhar também o link das referências com o Thiago. E antes de passar para esse link, eu só queria. Será que eu vou conseguir passar aqui? Acho que sim, acho que sim, acho que sim. Aê, muito bem. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem entrar em info@bac.art.br ou pelos contatos 11 3030 3200 ou 4200-2991. Para tirar qualquer dúvida que eu não consegui tirar agora. Então, se vocês quiserem falar sobre algum curso, qualquer, enfim, qualquer assunto que eu não consiga abordar hoje aqui, entrem para esses contatos que vocês vão ser respondidos e respondidas. Além disso, se você veio só hoje, mas não viu o evento de ontem, não viu o de anteontem, ou veio só no primeiro dia, mas perdeu ontem, ou quiser rever algum deles, à vontade. Esse evento hoje, ontem, anteontem e todos os outros debates ficam sempre salvos no YouTube da escola. Então, se você quiser assistir pela primeira vez ou reassistir esse ou qualquer outro, corre em ebaconline.com.br ou no YouTube ebaconline que você encontra. Então, finalmente, vou jogar para vocês no chat a lista de referências do Thiago. Aí vocês entram no Drive, acessam o arquivo, salvam tudo. Daqui a pouco eu desligo esse Drive. Então, aproveitem agora, vou jogar agora no chat para vocês. Deixa eu até finalizar aqui a minha tela. Acabar aqui para ficar bonito. Deixa eu compartilhar agora esse link com vocês. E aí, eu me coloco à disposição para tirar qualquer dúvida de última hora e para convidar vocês para os eventos da semana que vem. Quer falar sobre Product Design, UX, UI? Quer falar sobre o universo de produtos digitais? Amanhã, terça, quarta e quinta da semana que vem, vocês podem fazer parte dos eventos gratuitos da EBAC. Eu estou jogando agora aqui o link, então tá um link do Drives aqui. Gente, fiquem à vontade para entrar nesse arquivo, nesse link, para baixar tudo, para estudar o que o Thiago compartilhou com vocês. Façam valer a pena esse presente de despedida. Eu encontro vocês, então, na semana que vem, terça, quarta e quinta, sempre às 19 horas. Acho que é isso. Se ninguém tiver mais nenhuma dúvida, eu encerro aqui com vocês. Se não, eu fico à disposição para responder mais alguma coisinha rapidinha no chat. De todo modo, gente, vou compartilhar aqui a tela oficial. Muito obrigado pela presença. Foi muito bom trocar com vocês. A gente se vê semana que vem. Até mais. Tchau, tchau.